14 horas e 18 minutos, um atraso de 18 minutos no programa de hoje. Começa aqui mais um Salutes, um programa que visa o resgate das medicinas ancestrais, sobretudo a acupuntura e a medicina tradicional chinesa, que são as minhas especialidades clínicas, prática, profissional, mas também traz as técnicas de ponta para a qualidade de vida, saúde e bem-estar. Entendemos aqui que esses três conceitos fazem parte de uma única coisa. Saúde, qualidade de vida e bem-estar são intrinsecamente ligados. Não dá para ser uma coisa independente da outra. Pois bem, meu nome é João Carlos Baldan, sou formado em acupuntura pela Associação Brasileira de Acupuntura. Em 2000, fui professor desse curso regular de formação em acupuntura e também diretor da ABA, a primeira entidade que começou a ensinar acupuntura para não orientais. Antes de 1958, que foi o ano de fundação da ABA, tinha-se a acupuntura sim, mas mais para os nichos de orientais, né? Frederico Spetti, Dr. Evaldo Martins Leite, que foi professor da Santa Casa, inclusive cardiologista meu, acupunturista até hoje, e é que fundou junto com o Frederico Spetti a Associação Brasileira da Acupuntura, onde eu tive a honra de estudar. Eu sou pós-graduado com título de especialista em psicopatologia pelo Instituto de Psiquiatria da Universidade de São Paulo, IPQ. Eu me formei lá em 2005. Depois eu fiz uma pós-graduação em acupuntura em ciências clássicas chinesas pelo Instituto Brasileiro de Acupuntura e Homeopatia, o IBRAL, e a Faculdade Dr. Leão Sampaio. Tenho participado de diversas palestras e cursos sobre florais, florais quânticos, pós-graduação em Física Quântica e Bioressonância Aplicada à Saúde, e também faço o curso de extensão universitária em Física Quântica e Medicina Energética, promovido pela Nova Ciência e pelo Instituto Bem. Tudo isso porque o Salutes é um programa que visa o resgate da própria vida por intermédio da ressonância com a própria vida, na verdade. Nós vamos falar hoje sobre uma nova visão sobre o câncer, sobretudo como é que a medicina biomolecular, como é que aponta para essa patologia, como essas células doentes, elas devem ser exterminadas ou ser tratadas. Uma grande questão essa. Para tratar desse assunto, tenho o prazer de receber aqui o doutor professor, doutor José de Felipe Júnior, PhD, médico graduado pela Faculdade de Ciências Médicas da Santa Casa em 1971. Doutor em Ciências pela Universidade de São Paulo, na USP, livre docente em Clínica Médica, setor de Medicina Intensiva, pela Universidade Federal do Rio de Janeiro, Unirio. Doutor José de Felipe é autor de vários livros, como Pronto Socorro, Fisiopatologia, Diagnóstico e Tratamento, de 1990, A Medicina 50 Anos Depois, o advento da medicina biomolecular, Nutrição Inteligente no Tratamento e na Prevenção do Câncer e Oncologia Médica, Fisiopatogenia e Tratamento, que é esse livro aqui, esse pequeno livro aqui, que demorou 19 anos para ser escrito, né? Então, eu tenho o prazer de receber, então, aqui o professor José de Felipe Júnior. Muito boa tarde, doutor José Felipe. Boa tarde, professor. Muito obrigado pela sua presença. É um prazer recebê-lo aqui no Salute. Seja bem-vindo. Te agradeço. Gostaria de primeiro começar um pouco da tua história médica. Como é que o senhor virou médico? Como eu virei médico? Acho que meu pai teve um problema intestinal diagnosticado como gastroenterocolite. Aí meu tio falou, não, vou chamar outro médico. Era um apendicite. Eu tinha 7 anos de idade. E aí você falou... Até aí, não sei, aí me deu vontade de ser médico com 7, 8 anos, talvez por isso. Aí virei médico, é a coisa que eu mais gosto nesse mundo, é ser médico. Precisa uma profissão, ser médico é sacerdócio? Puxa vida, não sei se é sacerdócio. Eu gosto do que eu faço. E eu quero tratar bem as pessoas, eu quero curar as pessoas, não sabe? Não só quero que elas melhorem, eu quero curá-las, sabe? Não tenho vergonha de falar isso não, eu quero curar. Às vezes eu não consigo, né?
Às vezes não consigo, mas o que eu quero é curar as pessoas, livrá-la totalmente do mal. E, professor, a gente precisa livrar as pessoas das doenças, sabe como? É uma coisa simples. É tirando a causa do problema. Porque na medicina eu aprendi a tratar febre com antitérmico, diarreia com antidiarreico. É a medicina do anti, né? É, da guerra, dos tanques, né? Na minha época, se eu tinha uma úlcera, a discussão, eu ficava abismado no quinto ano, a discussão dos professores era que cirurgia ia fazer para tirar a úlcera de estômago. Aí tirava a úlcera, a úlcera voltava no coto cirúrgico. Quer dizer, surgiu a omeprazol, acabou com a úlcera. Assim vai acontecer com o câncer. Vai acontecer assim o quê? Vai acontecer com o câncer. Um remédio vai acabar. Não vai precisar de cirurgia, não vai precisar de quimioterapia, radioterapia. E vai... nós vamos chegar lá. Olha, nós vamos chegar lá. Vamos chegar? Daqui quanto tempo? Estamos chegando. Não, nós já estamos chegando. E vai ser barato esse remédio? Vai ser barato. Não vai ser caro, não. Aliás, as coisas baratas que curam aqui no Brasil... E vai ser simples. É? Mas será que vai passar pela legislação vigente? Porque tudo que cura aqui é barato e resolve é proibido nesse país... Puxa, olha, eu... Essa é uma boa pergunta, né? Quando eu comecei a fazer medicina biomolecular... Aliás, eu gostaria que o senhor explicasse o que é medicina biomolecular. Ela era proibida. Era proibida pelo como Conselho Federal de Medicina. Como o ozônio é, como o NMS é, como... Aí eu fiquei 3 anos no Conselho Federal de Medicina, mostrei 6.412 trabalhos científicos sobre o assunto. Não no Brasil, mundial. Mundial, mundial. Sim. Alguns meus. Aí eles regulamentaram. A biomolecular. Junto veio a ortomolecular junto. Então mistura, fala que biomolecular é igual a ortomolecular. Não é bem assim. Explica, né, pra gente, o que é a biomolecular? Olha, a biomolecular é a bioquímica aplicada à medicina. É a biologia molecular, com todos os conhecimentos da biologia molecular, a favor da célula. Da vida. Para entender a célula. Professor Baldan, eu fiquei 4 anos após graduação na USP, de fisiologia pura, para entender o que é uma célula normal. Quando eu entendi o que é uma célula normal, tratar de doença ficou mais fácil. E ficou mais simples e mais lógico de compreender. Não é mesmo? Por uma análise estritamente biomolecular, bioquímica... Bioquímica e genética. Genética. A biomolecular cuida muito da epigenética. Fatores externos do ambiente que agem na genética. Biologia da crença. Bruce Lipton fala muito disso, né? Pode ser. É um jeito de pensar. Ele fala exatamente como é que o meio ambiente pode modificar a genética, né? Então, a epigenética é uma coisa acima da genética, uma coisa que... Da genética nós não conseguimos interferir. Depois que ela se expressa. Mas da epigenética nós conseguimos. Que é antes, né? Que precede, e, né? Precede e é devido a fatores ambientais. E, por exemplo, uma doença genética, se você cuidar das células do indivíduo, tirando os fatores desencadeantes da doença, você não deixa que a doença genética aflore. Bonito isso. É exatamente isso. Inclusive, mesmo que tenha genes familiares, é importante isso que o doutor isso. Felipe. Às vezes a pessoa fala, minha mãe tinha câncer de mama, então eu vou ter também. Não necessariamente. Você pode ter a informação, a predisposição, mas tem fatores do meio ambiente que perfeito. Não tamponam e não deixam perfeito, a expressar. Perfeito. Né, e aí que entra a medicina preventiva, professor Baldan. A medicina preventiva. Olha só. Estudos, olha, desse livro, eu escrevi 242 referências bibliográficas. Maravilhoso. 242 sobre causas do câncer. Causas. Eu tenho 50 páginas aí sobre causas e 242 trabalhos científicos falando sobre causas. 5% dos cânceres são genéticos. 95%... são ambientais. Vírus, bactéria. Toxinas, chumbo, mercúrio, cádmio. Então, se alguém. São carcinogênicos.
considerados carcinogênicos, não por mim, não por esses 242, pela Organização Mundial de Saúde. Uhum. Eles consideram carcinogênicos. Aliás, inclusive os agrotóxicos, né, doutor? Agrotóxicos, metal tóxico, vírus, bactéria, carne processada. Carne processada, tão gostosa. Que pena, né? Tudo salame. Que é bom, tudo que é bom. Ah, aquele mal. Salame. Aquele salame presunto. Pelotas, Pelotas lá. Pelotas ou Pelotas? Salame catalão. Presunto de Parma. Presunto de Parma. Mas até aquele que os porquinhos comem bolotas. Bolotas. E fica um presunto delicioso. Provoca câncer. Oh, puxa vida. Tudo que é bom provoca câncer, né? O bom é mau e o bem é cruel. Como diria João Caetano. Então, come carne fresca, né? Come carne fresca. Você me permite dizer? Eu entreguei aqui para o professor Baldan 80 maneiras de ficar longe dos médicos. Está aqui. 80 maneiras de ficar longe dos médicos. Se vocês quiserem entrar num site, você me permite? Claro. Os três W's, né? www é medicinabiomolecular.com.br. Lá tem 80 maneiras de ficar longe dos médicos. Dos médicos. No bom sentido, né, pessoal? É para não ficar doente. Várias coisas importantes, simples de fazer, que acho que o mais importante é prevenir o câncer do que tratar. Com certeza. Bem mais fácil prevenir. Essa é a nossa proposta aqui, viu, doutor? Essa aqui é a nossa proposta, doutor José Felipe. Agora, se me permite, Baldan, professor Baldan. Vamos lá. Olha só. Se o metal tóxico provoca o câncer, tem pessoas que vêm no meu consultório com o metal tóxico, mas sem o câncer. Sim. Então, o que que eu faço? Retiro o metal tóxico do indivíduo. Que jeito? Com tratamento caro, EDTA na veia? Não. Homeopatia. Homeopatia. CH30. 4 meses de CH30, mais um fitoterápico. Eu receito bonito assim, ó. Coriandro, extrato de coriandro sativo. CH30. Não, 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 esse é fitoterápico. Ah, fitoterápico. É o extrato de coriandro sativo. Olha que bonito, né? 5 ml duas vezes ao dia. Esses dois elementos têm 60% de chance de tirar esses metais tóxicos. Aí eu diminuo o risco de câncer. O primeiro passo no nosso consultório, doutor, se me permite também usar o tempo da sua entrevista, o primeiro passo de tudo é retirada de metais tóxicos, vírus, bactérias, protozoários, prions, etc. É o primeiro passo. Porque às vezes as pessoas chegam lá, eu estou aqui tomando vitamina importada dos Estados Unidos, etc. A célula não está aproveitando, porque tem tanto lixo tóxico que os terminais estão todos ocupados. Depois de um mês, eu tratando uma pessoa, ele voltou, eu tratando para retirada de cádmio e mercúrio, chegou depois de um mês, cádmio e mercúrio igual. Fazendo dieta cetogênica, jejum intermitente, tomando lá sopa das vitaminas, vê os vídeos do Dr. Laí Ribeiro, acompanha o nosso programa aqui, vê os vídeos do doutor, vários médicos, etc. O cara super antenado, eu falei, olha, alguma coisa está errada, ou eu ou você erramos. Eu quero que você me traga todos os teus produtos aqui para a gente verificar. Um ômega, 25 produtos, um ômega 3 de peixe, canadense, desculpe, peixe belga e envasado no Canadá, contaminado com cádmio e mercúrio. Mercúrio. Falei, então é por isso, não adianta você ficar tomando ômega 3, a gente drenando... Sal rosa. Sal rosa é outro. Sal rosa é outro. Pessoal chegando no consultório, doutor, eu estou comendo sal rosa. Eu falei, meu Deus, contaminado com metal tóxico, que judiação. Com tinta. Informação. Acho que as pessoas precisam de informação para se manter saudável. Informação. Informação. Essa frase me chamou muito a atenção, doutor. Eu comecei a dar uma olhada na sua página, aliás, indico como site já falado pelo professor doutor José Felipe, que o câncer não deve ser exterminado ou combatido com os tanques de guerra, e sim tratado, já que é uma patologia. Explica um pouco melhor esse conceito. Ah, essa aqui é a minha tônica. Demorou 19 anos, né, para chegar? 19 anos para escrever esse livro e para chegar nisso que eu cheguei. Por que eu levei 19 anos? Porque em 2004 eu bolei a teoria de um novo tratamento. E levei todo esse tempo juntando pacientes, são 685 nesse livro, que a quimioterapia, a cirurgia não funcionou, a quimioterapia não funcionou, a radioterapia não funcionou.
Bom, não funcionou, então faz nova quimioterapia. Não funcionou. Então, imagine eu, em 2004, com uma nova teoria do câncer, tentando tratar com um novo jeito de ver um paciente. Eu só podia tratar aqueles que não estavam respondendo à terapia convencional, pela qual eu me formei. Sim. Então, eu, como ser humano, médico, humano, tinha que fazer alguma coisa para aquele paciente. Ele tinha sido mandado embora para morrer com a família. Mas alguns não se conformavam. Falei, não, não vou morrer, eu quero tratar. E aí eu consegui juntar 685 aqui, no livro inglês 715, né? E fazendo nada especial, pessoal, nada especial. Me permite ser um pouco mais longo. Olha só. A primeira célula que surgiu no planeta Terra foi a 3,8 bilhões de anos. E essa célula, que foi o progenitor comum, o ancestral comum de todos nós, evoluiu e deu você, deu a mim. Essa célula, nesses bilhões de anos, ela foi infectada por vírus e viveu. Infectada por bactérias e viveu. Infectada por tóxicos e viveu. Muito frio e viveu. Muito calor e viveu. E esses mecanismos de sobrevivência foram guardados no núcleo, no genoma. Então, as nossas células são muito aptas a sobreviver. Imagina, 3,8 bilhões de anos e nós estamos aqui. Né? Memória, né? É a memória genética. Imaginem vocês. Vocês estão lá com a célula. A nossa célula só quer servir no corpo. Ela só quer servir e viver. Viver e servir. E ela morre em 4 meses. Posso falar uma coisinha? Quem beijou você nesse rosto aí há 4 meses atrás e beija hoje, beijou um rosto diferente. Porque cada 4 meses nós mudamos. E os lábios também vão estar diferentes. Os lábios também são diferentes. É outro beijo. É outro beijo. Então a mulher sempre é renovada. Cada 4 meses tem uma nova mulher. Então, pessoal, imaginem uma célula com todos os mecanismos de sobrevivência lá dentro. Essa célula é atacada por vírus, por bactéria, metal tóxico, agrotóxico. Ela sofre. Sofre, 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 até entrar num estado de quase morte. Você acha que ela vai morrer? Com tudo aquilo que ela tem no genoma de genes de sobrevivência, ela não morre. Para manter aquele genoma lapidado por bilhões de anos, ela começa a multiplicar. Multiplicar para se manter nas células filhas. Sim. Aí surge o tumor. Aí, o que o médico vê? Vê o tumor. E acha que o tumor que é a doença. Não é a doença. O tumor é o sintoma da doença. A doença está naquilo que causou. Está no vírus, está na bactéria. A doença está lá. Está no metal tóxico. Então, não adianta matar o tumor. Você tem que tirar o metal tóxico. Tem que tirar o agrotóxico. Tem que tirar o vírus. Tem uma médica que eu conheço, aposentada. O marido dela também é médico. Uma pessoa de uma cultura, de uma cabeça muito inteligente. Foi minha paciente, eu atendi ela várias vezes na casa dela, mora perto do Horto Florestal. Ela é sogra de um grande amigo, eu comecei a atender ela por conta de doelho no joelho, uma família toda de médicos. E eu ficava lá, cada atendimento dela era 4 horas, né? Porque eu ia lá fazer acupuntura e depois ficava conversando lá horas. E ela falou uma frase uma vez para mim que nunca saiu da minha cabeça, doutor José de Felipe. O câncer é uma tentativa do organismo de se preservar, de manter a vida. Ele se modifica para se adaptar, mas é uma tentativa de organismo se perpetuar. O senhor concorda com isso? Foi isso que eu acabei de falar. Pois é. Justamente. Essa célula agredida, ela não morre, ela se multiplica. Ela se multiplica. E aí, puxa vida, aí vem o médico, ele quer exterminar aquele tumor. Imagine. Uma quimioterapia consegue matar 95% das células. Sobra os 5%. Você vai fazer o exame de imagem, não aparece, mas está lá os 5%. O que vocês acham? Teleouvintes? Teleinternautas. Teleinternautas. O que vocês acham desses 5%? Que não morreu com a quimioterapia. Eles são mais aptas a sobreviver ou menos aptas a sobreviver? Estão mais aptos a sobreviver. E mais fortes, né? E mais fortes. Daqui 1 ano, 2 anos, tumor de novo. Por que tumor de novo? Porque não tirou a causa. Então, a única coisa que eu fiz... Olha, a única coisa, não fiz nada demais.
Eu, como estudei a célula normal, por 4 anos, dia inteiro, trabalhava à noite para sustentar minha família, minha filhinha, tinha um filho lá naquela época. Tira a causa. Se você tira a causa, acaba o efeito. Ó, eu fiz assim, empurrei. Causa, efeito. Sim. Todo efeito tem uma causa, tem que tirar a causa. Só isso que eu fiz aqui. Aí comecei a coletar pessoas. Chegou dos 700 pessoas aí. Que graças a Deus, que deu certo isso, né? Graças a Deus. Agora, doutor José, Felipe, com sua permissão, não é só o câncer. Todas as patologias, seja ela qual for, nós sempre trabalhamos sem tratar a causa. O resto é sintomatologia. Aí vem aquele livro que você citou aí. A medicina 50 anos depois. O advento da biomolecular. É assim que tem que ser tratada todas as doenças. Você tem razão, é isso mesmo. Nós estamos infestados por substâncias químicas diferentes. Nós não estamos acostumados com essas substâncias. Tem que tirar elas do organismo. Você falou muito bem, limpar o lixo tóxico, né? Primeiro passo. Tem um bonito aí. Primeiro passo. Tira isso, o organismo. E vai lá e come verduras do quitandeiro, come frutas saudáveis, carne vermelha, tudo bem, fresca. Leite, esquece o leite. Ah, isso é importante. Esquece o leite, pelo amor de Deus, esquece o leite. Leite e derivados, né? 16 trabalhos escritos em janeiro de 2017 mostra o seguinte: quem ingere a proteína do leite, homem e mulher, aumenta o risco de câncer, infarto, diabetes, Alzheimer, Parkinson. E nas mulheres, não nos homens, nas mulheres, de envelhecer mais rápido, pessoal. Só isso. Envelhecer mais rápido. Então a mulher, até quando eu falo isso, aumenta o risco de câncer, aumenta o risco de diabetes, de infarto, ela não liga. Alzheimer, Parkinson, não liga. Mas quando fala envelhecer mais rápido, eu falo, vou parar o leite. Eu adoro. Não só o envelhecimento. Você quer parar com qualquer coisa com a mulher, você fala, engorda. Incha. Engorda. Acabou. Oh, não engorda, mas incha. Então, existem pessoas, meu Deus do céu, olha, da televisão, isso, médicos falando dos benefícios do leite. Mas que benefício, meu Deus? Usa leite de soja, cuidado com o transgênico. Leite de arroz, leite de aveia é uma delícia. Leite de amêndoa é melhor ainda. Avelã, leite de... Leite de avelã, delicioso. De alpiste. Isso alpiste. Eu nunca comi. É? Deixa o alpiste de um dia para o outro, alpiste, na água, é? Depois coa. É? Ele tem um gosto de avelã. E ele é você bate no liquidificador, alpiste é maravilhoso. Alpiste, leite vegetal. Um pouquinho de mel, né? Aveia. Aveia. Então é isso. A biomolecular, então, trata a bio... A biomolecular cuida da biologia molecular das células. Então, além dos nutrientes que coloca e da retirada dos tóxicos, como faz a ortomolecular, ela cuida da epigenética, dos genes. É que essa é a grande diferença. Mas um ajuda a outra, né? Com certeza. Uma ajuda a outra, uma... Agora... Nós estamos começando hoje um novo sistema aqui. O Xerec está de cabelo em pé, a barba dele está toda enrolada aqui, porque deu alguns problemas, inclusive está com esse cenário fixo, não é aquele cenário antigo do que vai voltar em breve, né? Oxalá volte. Mas eu quero aqui aproveitar o espaço para a gente anunciar os nossos GCs, que também não vão entrar aqui agora, mas vão entrar no processo de edição. Tem a loja virtual, loja.jcbaldan.com.br, que nesse site virtual tem todos os equipamentos da Nova Ciência que nós trabalhamos, inclusive. Nós trabalhamos com eles para identificação e tratamento. Tem o Hidrovitalis, que é maravilhoso para tirar os metais tóxicos pelos pontos do pé. Tem o Potentizer, que produz as próprias medicações. Nada dispendioso, né? Nada dispendioso. Isso que é importante também. Acaba fazendo o produtinho ali, o álcool de cereais com água destilada, e você cria um frequencial, né? Usando frequências de Rife, da Uda Clark, né? A gente trabalha com tudo isso. E vai ter um curso novo da Nova Ciência, entre um intervalo e outro, que eu absolutamente vou estar presente
e que não é esse aqui que eu enganei. Aqui tá, eu enganei, vai ser no dia 22 ou 23 de junho, sob microscopia de campo claro e microscopia de campo escuro. A ciclogenia das patologias, a visão de Pasteur, a visão de Deschamps, como é que a gente avalia, inclusive metais tóxicos, a presença de bactérias, de vírus, lixo tóxico no sangue vivo na microscopia de campo escuro. Inclusive a gente faz os tratamentos com o Zapper ou dá umas indicações, algumas medicações rápidas e a gente vê a modificação no campo escuro na mesma hora, doutor José. Uhum. É fantástico. As pessoas que tiverem interesse em fazer esse curso, eu estarei lá e eu recomendo, porque realmente será um grande curso. Os telefones é o 95687-5835, 95687-5835, ou 3904-9832. 3904-9832, o código do operador é 11. Falar com a gracinha da Lauren, que é uma gracinha de pessoa, ela é super gentil. Posso resumir? Por favor. Olha, resumindo. Câncer não são células malignas, são células doentes por alguma causa. Que precisam ser? E células doentes necessitam de cuidados. Tratamento. E afastamento das causas, não extermínio. Exatamente. É isso, isso resume tudo o que eu falei aqui. São células doentes por alguma razão. E células doentes se cuida, não se extermina, se cuida. Como que se cuida de uma célula doente? Tirando os fatores causais. Os agressores, né? Os agressores. E cuidando dela, ninando ela, dá tudo o que ela precisa para ela viver melhor. Ela para de se reproduzir. Em 4 meses, ela morre sozinha. Que é o que acontece com todas as nossas células, praticamente todas, morrem em 4 meses. E pela microscopia de campo escuro, obviamente que dá para perceber qual que é os agentes agressores. Dá para ver cândida, dá para ver... vírus, dá para ver lixo tóxico, dá para ver estresse oxidativo, tudo na mesma hora. Pica uma gotinha, põe lá na lente do microscópio e começa uma viagem, doutor José de Ferreira. Começa uma viagem. Então, o senhor está dizendo, então, existem estudos que o senhor deve conhecer muito melhor do que eu. Aliás, deixa eu tomar aqui minha água com a minha xícara. Eu anunciei na minha página do Face, todo mundo ficou louco com essa caneca. E eu falei que vou sortear, as pessoas estão me perguntando. Eu vou sortear sim, semana que vem, dia 10 de junho, que precede o 13 de junho, quando comemoramos 10 anos de saludes aqui na UTV, nós vamos sortear uma caneca dessa. Como é que eu vou fazer? Entra na minha página do Facebook, tem foto lá, falou, eu quero, todo mundo começou, eu quero. Tem mais de 300 nomes, eu vou gerar um número para cada um desses nomes, a gente vai fazer um sorteio e eu encaminho aqui pelo correio, me comprometo a encaminhar uma caneca dessas para um sorteio, que eu acho, realmente ficou muito bonito. Acho que o senhor gostou, né? Gostei. Super. Você vai dar uma para mim? hoje eu não tenho, mas eu me comprometo a encaminhar. Me comprometo a encaminhar. Então, entre outras coisas que a gente ouve falar e que eu não tenho os números, mas o senhor, o doutor José de Felipe, deve tê-los, é que um estudo realizado em pacientes com câncer, uns fizeram quimioterapia e outros não. E a sobrevida é praticamente a mesma. E quem fez quimioterapia, às vezes, até morre mais cedo. O senhor tem dados sobre isso? Ai, Deus. Isso é uma tristeza. É verdade isso? É verdade. Olha só, em 2004 foi feito um estudo com 270 mil pessoas lá na Austrália, com professores de medicina, professor que fazia quimioterapia, um professor que fazia radioterapia e o esteticista. Ah, esteticista. Gente que faz estatística. Estatístico. Né? Um estatístico, um professor de estatística. Então, olha só, para você ter uma ideia, câncer de mama tratado com quimioterapia, a eficácia é 1,2% em 5 anos. Quase nada, né? Bem perto de zero, né? No câncer de intestino, é 1,5%. Nos 20 tumores sólidos de adultos mais frequentes, juntando tudo, a frequência
a frequência não, a eficácia em 5 anos é 2,1%. É muito pouco. É muito pouco, tratamento caríssimo e super agressivo. E então vocês vão falar, trabalho de 2004. Batia, cisplatina é o que usa até hoje. Aí vocês me falam, ah, mas vai surgir as drogas-alvo, que é a coisa melhor que existe. As drogas-alvo funcionam da mesma forma que a quimioterapia, matando a célula. Então é o mesmo princípio. Não é tão tóxico, mas o princípio é matar a célula. Quando você mata a célula, você mata um pedaço, uma parte daquele volume. O que sobrou fica mais forte ainda para sobreviver. Eu acho que isso aí vai acabar. Osteosarcomas. Eu tenho vários. Tenho vários. Mas ó, o importante é o seguinte, pessoal. Eu estou falando assim com o outro tão entusiasmado, mas a gente não consegue cuidar de todos ainda, sabe? Eu estou falando tenho disso. Tenho muito que aprender ainda. Muito que aprender. Ah, todos muito nós. Que aprender. Todos nós. Eu gostaria de ter sucesso em todos eles, mas não tenho. Não tenho. Não. Eu aprendi com o Dr. Evaldo Martins Leite, Dr. José de Felipe, que quando eu comecei a estudar acupuntura, eu descobri porque era para isso que eu tinha nascido. Aí eu comecei, mergulhei nisso, minha vida se transformou de uma maneira tal, e a gente se sente meio poderoso, porque você bota 3, 4 agulhinhas ali, você vê imediatamente uma melhora e tal. E aí ele falava assim, curar sempre que possível, e quando não possível, apoiar, ajudar. E eu também tenho esse mesmo sentimento. Porque quando a gente trata de tumores no consultório, a gente pega a lâmina e por intermédio do potentase, eu capto ela e a gente inverte a frequência e cria uma medicação, cria um cristal. Porque você está dando uma informação contrária para aquela célula. Mas eu estou falando do osteosarcoma porque eu estou com uma paciente de 18 anos, uma menina, uma gracinha, inteligente, linda. E ontem eu fui jantar com meu filhote, até estava falando disso porque ele é ortopedista e a gente estava vendo como é que a ortopedia clássica trata o osteosarcoma. É arrancar... Amputação. E amputação ou se não prótese. No caso, é próxima à cabeça do fêmur. Ixi. E a menina de 18 anos fez 2 sessões de químio de 30 e ela falou, não vou fazer mais. O médico está louco atrás dela, o hospital liga para ela todo dia e ela falou que não vai mais fazer quimioterapia. É óbvio que ela está fazendo vários tratamentos, entre outros, com muita... Eu devo ter uns 12 casos aí de osteosarcoma. E a mesma coisa de retirada das causas, né, doutor? A última foi uma menina de 17 anos do Paraná que veio com indicação de tirar, graças a Deus... Eu consegui descobrir a causa, era um vírus, né? Então, como a gente trata vírus? Fala, cara, não tem tratamento. Tem sim. Melhora o sistema imune da pessoa e controla o vírus, né? Controla o vírus. Como é que o senhor identifica por intermédio de exame de sangue? Exame de sangue. Olha... Que vírus é esse, doutor? O dela foi Epstein-Barr. Epstein-Barr vírus. Aliás, é um dos piores, olha só, né? Eu funciono um pouco diferente de você. Eu uso tudo aquilo que a medicina convencional pode dar diagnóstico. Então, diagnóstico para o exame de sangue IgG, IgG, IgM. IGF também, né? Imagem, PET. Tudo que a medicina convencional me dá de ferramenta. O que é absolutamente importante, né? A medicina convencional, pessoal, a tecnologia está muito avançada no diagnóstico. Maravilhosa. Mas no tratamento, não. A gente sempre discute aqui, a questão aguda da medicina é imbatível, mas nas doenças crônicas, como é que você pode chegar e falar que tem que tomar um remédio para o resto da vida, doutor José Felipe? Não pode. Então... E a gente não pode esquecer toda essa tecnologia que está. Perfeito. Não, toda a tecnologia. Agora, eu sonho com o momento de uma integração entre a oncologia... Eu também. E é isso que eu faço aqui. Porque imagine, senhores... A oncologia mata 95% das células. Tudo bem, paciência, eu não concordo, mas tudo bem, matou 95%. E aí vem, nós chegamos lá e tiramos as causas. Olha que beleza, olha que junção maravilhosa. Pois é. Essa integração vai existir. E eu clamo, nesse livro, eu peço que exista essa integração.
Eu também. Não deixar de lado uma, não, de maneira alguma. Usa o melhor dos dois lados. Usa o melhor dos dois. Tem uma frase, tem uma gravação que está rodando pelo WhatsApp de um médico, me parece que é do Dr. Márcio Bontempo, eu não sei se é dele. Mas ele fala exatamente isso, que todos os tratamentos médicos, tudo é medicina. A acupuntura é uma medicina tradicional chinesa, a homeopatia é uma medicina, a fitoterapia. Ou seja, você está tratando do ser, tudo isso é uma medicina. Algumas clássicas, outras convencionais, outras mais modernas. Um termo que é proibido aqui no Salutes, que é alternativa. Alternativa aqui não. Disso também. Alternativa aqui não. Alternativo de 5 mil anos. De exclusão. É, a gente quer juntar o melhor de tudo. É, exatamente. A cura é bem-vinda da onde quer que venha. Desde que haja união, não vem tem? Vem da fé. A fé. A fé. Se o médico conseguir incutir uma fé, uma esperança no indivíduo, isso já é meio caminho andado. Acho que 80% da cura já tá acontecendo. A pessoa tem esperança em se cuidar. Eu vou tomar isso aqui, vou melhorar. E melhora. Agora você vai falar, não adianta fazer o que fizer que eu pioro. Não vai adiantar. Você dá a melhor coisa para essa pessoa, ela não melhora. Ela precisa querer se curar. Você querendo se curar, você se cura. Você se cura. Você tem esse poder. Uhum. Nós temos esse poder. Por isso que nós estamos aqui. Bilhões de anos, estamos aqui, ó. Nós temos um poder de cura nosso intrínseco. Sim. E eu nunca desisto de ninguém. Porque o dia que eu fui desistir de uma pessoa, olha só, eu fundei a Sociedade Brasileira de Medicina Intensiva no Brasil. Apliquei a prova, assinei 800 diplomas, inclusive o meu. Nunca desisti de ninguém. Terapia intensiva não desiste. Eu desisti de uma senhora. Aí a senhora falou, não, doutor, não desiste da minha mãe. Eu falei, mas olha, ela está muito mal. Cadeira de roda, barriga desse tamanho, assim, sabe? Eu falei, olha, eu vou judiar dela, mora lá longe, vem aqui 3 vezes por semana. Eu falei, não, doutor, faça. Viveu 6 anos e meio e bem. Então, depois daí, eu nunca mais desisti de ninguém com câncer. Nunca mais. E deixa eu falar uma coisa. É a pessoa que... Era um mesotelioma, não tem tratamento. Na literatura médica, é aquela que mais viveu, 6 anos e meio. E não com os tratamentos. E não com os tratamentos clássicos. Não, eu posso não, lhe não. assegurar. Cuidando da célula. Eu posso lhe assegurar, se fossem feitos os tratamentos clássicos, ela teria falecido mais cedo sem saber nada do que você está falando. Pode ser. Pode ser assim? Pode ser. Pode ser assim? Pode. É que ela está muito mal, viu? Ela precisava de uma ajuda. Em 2 meses ela estava comendo e engordou 1 quilo. Eu nem acreditei. Faz tempo isso aí, sabe? Eu estava no comecinho do meu tratamento, sabe? Bom, a gente tem muitas alegrias. Tristezas também. Também. Tristeza também. Ai, que pena. Tristeza também. Também. A gente perde alguns pacientes. Toca um menino com tumor cerebral... Tem 11 crianças com tumor cerebral que eram agrotóxicos, sabe? E aí a pessoa resolveu fazer quimioterapia. Aí fez septicemia, está na UTI. E o tumor estava regredindo, sabe? Regrede devagarinho, né? Resolveu fazer quimioterapia, está na UTI com septicemia. Entubado, ventilado. E aí não tem volta, né? O que a medicina clássica fala disso? É. Se der glucana, funciona. Antibiótico e glucana. Infecção se trata com binômio, antibiótico e imunoestimulante. Isso é muito interessante, nós estávamos comentando exatamente sobre isso. É, não é só o antibiótico em si, o sistema imunológico precisa reagir. Tem que ser ativado. É o que a gente estava falando em relação à própria nutrição lá no consultório. Se a pessoa está absolutamente... Qual que está no ar? Esse aqui... Se a pessoa chegar lá tomando, eu tomo 530 vitaminas, se está contaminada com metal tóxico, aflatoxina, oriunda de vírus, bactérias, de protozoários que acabam morrendo no sistema, não adianta tomar supervitaminas, o teu organismo não aceita. A célula abre a porta para se alimentar e soltar os seus dejetos. Pela matriz celular, onde tem milhares de células, tá, abre a porta para se alimentar, tem o rio Tietê ali de lixo,
fecha a porta e as vitaminas vai por ali. No máximo, faz um cocôzinho rico em vitaminas. E urina mais cara do quarteirão. Do quarteirão, daria para vender urina. Mas as vitaminas, essas vitaminas, come fruta, verduras, legumes, sem agrotóxico, né? Esse que é o problema. Está rodando aqui na página, no grupo da Nova Ciência, um equipamento que o pesquisador Jonas, lá de Cuiabá, um grande irmão, ele pegou um pedaço de carne, colocou uma água e está fazendo uma experiência com uma máquina de ozônio. O senhor precisa ver o que sai. Uma espuma, uma coisa plástica, de tirar com a mão, assim. Eu vou até, depois eu posso até te mostrar e até te mandar esse vídeo. Manda. Sai assim, sai um lixo que ele pega assim com a mão. E essa máquina, ele falou que vai me dar uma de presente, tá? Tá, ó, já tô cobrando, Jonas. Ele vem lá de Cuiabá, maravilhoso. Eu já estive na clínica dele. Ele trata muita gente, mas muita gente. Inclusive câncer também. E ele vai trazer essa máquina para mim. E ele tá fazendo essa experiência, tá demonstrando coisa. Ele ozoniza tudo. Ozoniza o arroz, a escova de dente, todas as verduras e vegetais, todos os legumes, toda a alimentação. Né? E a Nova Ciência também, né? O Alexandre mostrou um protótipo no curso de emagrecimento, que é uma bandeja com uma luz azul assim, que é para tratar todos os... Um prato de comida, você põe ali, ele limpa as toxinas, etc, etc. Que é uma das alternativas, porque as fontes tóxicas... Infelizmente, continua. Você abre o chuveiro, vem cloro na tua cabeça, você abre tua torneira, tem flúor, né? No Brasil é o único país que o flúor está liberado, né? Tá tudo. As coisas que curam são proibidas aqui no Brasil. Agora, lixo, inclusive remédios, né? Inclusive tem alguns remédios que estão saindo aí, um antibiótico que causa problema renal você grave. Fez remédio? Os pediatras ainda receitam. Paracetamol, acetaminofen, é Tilenol, Tilatil, Buprofan. Não, esse não. É acetaminofen e paracetamol, proibido em 40 países porque dá insuficiência hepática. E as mães, febrinha, dá Tilenol. Aí o fígado chega com 20 anos, 30 anos, está ruim, está com esteatose. Então isso, a Anvisa devia proibir o paracetamol, que é a mesma coisa que acetaminofen. Os bloqueadores de cálcio, professor, bloqueadores de cálcio... Meprazóis da vida, né? Não, bloqueador de cálcio. Ah, de cálcio. De cálcio. Não, bomba, né? Muito bom para baixar a pressão. 40 trabalhos da literatura que aumenta risco de câncer em 5 a 6 vezes, tomando 3 anos. E está aí... Os remédios bloqueadores de cálcio. E assim por diante. Tem vários outros, sabe? Mas esses dois, esses me dão dó. Das pessoas com câncer vindo lá tomando um remédio, um bloqueador de cálcio. Ou então, alguém que está com o fígado, com insuficiência, tomou Tilenol a vida inteira. Às vezes, uma vez só que toma já dá problema. Agora, 40 países proibiram. Por que proibiram? Porque estava tendo muito transplante hepático. Quando parou o paracetamol e o acetaminofen, a incidência de cirurgias de fígado, de fígado despencou drasticamente. E a Anvisa não vê isso. Não, ela vê é outras uma pena. Ela vê outras coisas, como a própria proibição do MMS com programas mentirosos, né? Programas mentirosos. Sabe o que acontece? Como é que um médico fala que um enema de MMS arranca pedaço do intestino? Eu não vi para não ficar nervoso. Mas se arrancar um pedaço do intestino, eu acho que o cidadão dá uma morrida, não dá? Dá uma morrida. Uma morridinha rápida, né? Rápida. Uma morridinha de leve. E aparece isso e ninguém fala nada. Acontece, todo mundo fala e olha, é isso e tal. Agora, e o Vioxx, né, que foi aprovado aqui pela Anvisa durante Vioxx, muito tempo. Deus. Teve um monte de gente com problemas cardíacos por causa do Vioxx. Tem esses omeprazóis da vida aí, agora pantoprazóis. Né? Ontem eu peguei meu filho, ontem... Ele é ortopedista clássico da Escola Paulista da Medicina do Esporte, R4. R4. Beleza. Fazendo cirurgia.
E ontem mesmo saiu do hospital, fez duas grandes cirurgias, estava cansado e tal, a gente saiu para jantar e eu quase peguei ele a tapa, né? Porque eu conversando com ele, ele falou assim, não, eu estou com um pouco de, não é, esofagite e tal, um pouco de regurgimento e tal, estou tomando omeprazol. Eu falei, o quê? O quê? Falei, não, não, já tem estudos, inclusive na Holanda, é claro que tem que ser um uso contínuo, de 15 a 20 anos de uso contínuo, mas com sintoma de demência. E pela medicina tradicional chinesa, você consegue explicar que o intestino delgado, que pela medicina tradicional chinesa é um acoplado do coração, e hoje a medicina clássica fala, puxa, olha, no intestino se produz muito neurotransmissor, serotonina, inclusive, etc. Obviamente que se você atrapalhar a digestão, reduzindo a acidez, que faz com que as quebras de alimento e proteínas e etc., você vai induzir também uma redução na absorção de oligoelementos, de micronutrientes, etc. E, obviamente, você vai reduzir também a produção de neurotransmissores causando demência, doutor. Depressão. Depressão. O omeprazol, ele alcaliniza o estômago, né? O estômago e acidifica o intestino, as células. Então, ele acidifica o cérebro. Então, diminui a memória, diminui a concentração. A mesma coisa que as estatinas, elas acidificam as células, né? E retirando a gordura que é boa, não só para o intestino, quanto para o próprio cérebro. O que você precisa é de uma gordura de boa qualidade, né? Eu falei mal do leite, né? Mas tem uma coisa boa do leite, a manteiga. Pode comer a manteiga? A manteiga, ótimo. E a caseína? Não tem. A manteiga não tem caseína. Então eu vejo as mulheres tomando, quer emagrecer, toma leite desnatado. É na nata do leite que tem CLA, ácido linoleico conjugado, que emagrece. Então elas tomam leite desnatado, só toma proteína. É falta de informação. Falta de informação. Falta de informação. É por isso que o Salutes existe, porque a gente sabe que o poder hoje está ligado à informação, né, doutor? O poder hoje está ligado à informação. Então, pelo que eu entendi, o senhor é contra a quimioterapia? Olha, existe um momento que só a quimioterapia vai resolver. Mas deve ser drástico esse momento. É, não sei o momento que só a quimio vai resolver. Mas na fase inicial, vai um dia ainda acontecer isso, de a gente cuidar do organismo como um todo. O que é cuidar do organismo como um todo? Pedir para não comer açúcar branco, farinha branca, alimentos com índice glicêmico alto, abaixar a insulinemia, abaixar o IGF-1, né? Cuidar do corpo como um todo, pedir vários exames e cuidar das glândulas todas. Enquanto isso, tirar todos os possíveis fatores causais, né? Possíveis fatores causais. E dar um tempo de 1, 2 meses, 3 meses, que é o tempo de o tumor resolver, né? Mas as pessoas, elas ficam muito apavoradas com o conceito novo. E mesmo ela pensando assim, não vou fazer quimioterapia nem cirurgia. Não, a família, tanta pressão que a pessoa vai lá e faz a cirurgia, faz a quimioterapia, né? Eu tenho 60 páginas aí no livro dizendo que a cirurgia não cura ninguém. Escrito por professores, por pesquisadores. E que a cirurgia piora até. Olha só, quando você faz uma incisão cirúrgica para tirar o tumor, você costura depois, não costura? E tem a cicatrização. Para cicatrizar, o organismo precisa aplicar vários fatores de crescimento para cicatrizar. Esses fatores de crescimento fazem crescer células distantes que estavam quietinhas, no fígado, no cérebro, no pulmão, elas estavam lá quietinhas. Células tumorais circulantes. O paciente com câncer tem células tumorais circulantes. Aí você faz a cirurgia. Na reparação e regeneração, vou repetir, fabrica hormônios de cicatrização, regeneração, que também regenera a célula aqui e vai ter. Aí aparece metástase aqui e aqui. Um tumor de pâncreas. Operado, 80% de chance de ter metástase hepática.
Porque vai direto do pâncreas para as células se espalham, né? Cirurgia é boa para casos específicos, né? Obstrução, fratura, é o que hemorragia. Mas não para tumor. Tumor não. Eu tenho um paciente com tumor de brônquio. Brônquio, obstruindo o brônquio. O picolinato de zinco, em 2 meses, abriu o brônquio. Não precisou operar. Sabe? Aí vai. Agora, todo esse conhecimento está tudo registrado. Está tudo aí. O médico que pegar isso daqui, eu acho que o clínico, nós clínicos temos que começar a tratar de pacientes com câncer. É pesado, viu? Oncologia médica, fisiopatogenia e tratamento, doutor José. Se o médico pegar isso daqui, ele trata uma pessoa. Eu pus tudo que eu sei, está aí. Inclusive as fórmulas, direitinho as fórmulas, como que se dá, direitinho, tudo que eu aprendi, está aí. Uma das coisas também dá para fazer musculação. Dá aí, né? E anestesia também. É. Ah, deixa eu falar uma coisa. Ele tem o mesmo peso que eu nasci. É mesmo? 4,6 kg. 4,6 kg? O mesmo peso que eu nasci. A pergunta que não quer calar, doutor José. Fala, qual que é a pergunta que não quer calar? Os oncologistas, como é que olham esse trabalho? Oncologistas? É. Olha, eles nem falam nada, viu? Eu tratei um menino com um tumor no cérebro. É do GRAAC. É, fizeram radioterapia, o tumor subiu 7 vezes, aumentou, depois da radioterapia. Aumentou 7 vezes. Aí eu comecei a tratar. 6 meses, 9 meses, desapareceu a quimioterapia, o tumor. Desapareceu, totalmente. Quer dizer, foram 9 meses depois da radioterapia. E a radioterapia aumentou. E o meu tratamento que eu fui fazendo foi dividido. O que o oncologista falou? Efeito tardio da radioterapia. É isso que eles falam. Eles não aceitam nada. Não, o que seja. Melhor que essa é a chamada cura espontânea. A cura espontânea é outra boa. Cura espontânea, não é? Ah, o que aconteceu? Uma cura espontânea. Eu acho que não é. Tem muitas curas espontâneas. Maravilhoso, mundo, né? A cura espontânea. Que a gente nem sabe o que fez. Então, nessas curas espontâneas, eu fui ver o que eles faziam. Eu aprendi muito. O que os pacientes faziam que desapareceu o tumor? Para quem escreveu era cura espontânea, mas lá dizia o que ele tinha feito. Pô, ele fez muita coisa boa que a gente hoje sabe que é carcinostático. As curas espontâneas, o indivíduo usou carcinostáticos para o crescimento. Se você para o crescimento por 4 meses, a célula morre sozinha. E é dando condições para que o corpo, pela sua própria sabedoria, entenda e siga o seu próprio caminho natural, né? A gente dá condições para que o próprio corpo e o organismo se cure. Ah, é, sim, muito interessante isso, né? Professor, a gente precisa saber, a gente precisa aprender muito ainda, sabe? Ah, sim. Eu tenho 600, esses 680, 715 agora, me dão muita esperança, né? Em poder cuidar, curar mesmo, né? Mas a gente precisa aprender mais, sabe? A gente precisa aprender muito ainda, muito. Pra onde... Só isso não satisfaz, só isso aqui. Só isso não satisfaz. Para onde vai a medicina, doutor? Ah, vai para um bom caminho. Qual? Nós vamos chegar lá. Nós vamos juntar as coisas boas de lá com as coisas boas de cá, pelo bem do paciente. Vai chegar essa hora. Eu vou estar vivo aí, né? Eu vou estar vivo nessa hora. E nós vamos batalhar para isso, para juntar o melhor, não excluir, mas juntar o que existe de melhor dos dois lados. Isso é uma coisa fantástica que o senhor está dizendo, porque é uma das teorias que a gente defende aqui no nosso programa. Eu tenho trazido aqui médicos que hoje estudam mecânica quântica, física quântica, que estão lá no curso da Nova Ciência com a gente. E aí, inevitavelmente, por que eles saíram da medicina clássica convencional, de eu sou aqui o doutor e você é o paciente ali embaixo, e estão nessa postura da mecânica quântica, da física quântica, da medicina quântica? Todos eles enfrentaram, ou eles próprios, ou parentes muito próximos, problemas em que a medicina convencional chegou no limite. Ou filhos, pais de autistas, pessoas que tiveram problemas de asma, crianças que nasceram com asma, crianças que tiveram choques anafiláticos, sequelados graves.
E aí começaram a estudar o que a gente estuda, que a gente aplica, começaram a ter melhores resultados. E hoje são pessoas que estão ali do nossa, na nossa trincheira. E a questão é exatamente essa, quando que a gente vai unir? Porque nós utilizamos a medicina convencional, como o senhor mesmo disse, é óbvio. Eu vejo exames de imagem no meu consultório, embora eu tenha feito um curso sobre interpretação de exames radiológicos. Eu não tenho uma visão médica o suficiente para avaliar tudo, mas eu vejo os exames e não sou burro. Né? Algumas coisas eu consigo enxergar, consigo identificar. A gente vê os exames de sangue, obviamente. E nós temos os nossos aparelhos que fazem as detecções, como o ProSync, etc., de biorressonância. Nós não temos, pelo contrário, nós respeitamos, admitimos e abraçamos a medicina convencional. Claro. Eu acho que a recíproca... É o fundamento. O nosso fundamento é convencional. Sim. O meu fundamento é a medicina convencional, na qual eu juntei algo para melhorar a eficácia da convencional que eu aprendi. É assim que eu imagino. É assim que eu imagino. A convencional é a base. Poxa vida, quantos pacientes com câncer que eu tenho? Tem insuficiência cardíaca, tem hipotiroidismo, tem DPOC. Eu trato. Né? Tem que tratar. Sim, tem que tratar. Com a medicina. Tem uma infecção. Eu vou tratar. Vou mandar para o infectologista. Vou tratar. Com o quê? Com antibiótico e imunoterapia. Imunidade. Alergia. A gente está com alergia. Tem que tratar. É a medicina convencional. O senhor acredita nesse casamento, então, breve? Ah, vai cair. Vai ser um belo casamento duradouro. Um casamento lindo e duradouro. Você vai ver. Medicina convencional com os novos avanços da biologia molecular. Isso que tem. Medicina convencional com os avanços da biologia molecular, que eu escrevo aí, a biologia molecular. Todos os avanços vão ocorrer. Eu avisei o doutor José de Filipe que o nosso programa é livre, ele pode... A gente pode até discordar em alguns pode casos, falar, pode mas falar. Não houve discordância nenhuma, porque na verdade eu acredito, o Salutes começou em 2009, em 13 de junho de 2009 aqui na UTV, com essa proposta de resgatar a medicina ancestral e dela pegar tudo o que há de bom, como a escola dos cinco elementos, as questões das vísceras e dos órgãos. Ayurvédica. Olha a medicina ayurvédica, quanta coisa que existe lá de lindo. Maravilhoso. Que a gente não sabe onde está, essa medicina. Eu queria aprender mais sobre isso. Inclusive nós... 5 mil anos. Nós vamos... 5 mil anos. Como a chinesa também. Inclusive nós vamos lançar uns novos produtos aqui baseados numa pesquisa da medicina ayurvédica com um cara muito bom que traz os produtos das ervas lá da Índia e também trabalha com as ervas. A medicina ayurvédica trabalha com as ervas. Olha. É muito interessante. E vem juntar com a pesquisa da medicina. Né? Se eu tenho uma predisposição diferente do que um conformismo, obviamente eu vou ter um resultado de saúde ou de doença de uma maneira. E a gente está firmemente acreditando nisso. Nesse final de semana eu estava vendo lá o Netflix, vi o Físico, o programa sobre a história da medicina. O Xereque está tendo quase um ataque cardíaco lá, porque acabou o nosso tempo. Ele está meio bravo hoje, eu não quero nem arrumar confusão. Doutor José, Felipe, foi um grande prazer recebê-lo aqui. Aprendemos muito, sem dúvida, aprendemos bastante hoje. Eu quero agradecer e colocar em público minha admiração pelo seu trabalho, pela sua coragem e pela sua pesquisa. Precisa ter coragem. No Brasil, o médico precisa ter coragem. Precisa ter coragem, inclusive, para fazer isso aqui. O médico precisa ter coragem. Muito obrigado pela sua participação. Na sexta-feira, estamos lá na TV Guarulhos, 14h30. Na próxima segunda-feira, aqui, 14 horas, vou entrevistar um pesquisador aí que está fazendo vários cursos aí pela internet em relação aos equipamentos que nós utilizamos. Eu agradeço a audiência de todos. Uma boa semana a todos e até sexta e até segunda.